Mas o que vem a ser metafísica? Qual é a sua origem? Sobre o que ela trata? Basicamente, o termo metafísica, ele foi escolhido por um dos discípulos de Aristóteles, que, uma vez reunindo as obras do mestre, Andrônico de Rhodes, do século I, não, filósofo do século I, discípulo de Aristóteles, ele vai organizar as obras de Aristóteles, e dentre essas obras tem uma obra chamada Física, que basicamente Aristóteles trata sobre a natureza. E existem alguns tratados de Aristóteles que não têm nome. Aristóteles não pôs nome nesses tratados. E Andrônico de Rhodes, ao organizar as obras de Aristóteles, ele coloca esses tratados de Aristóteles que não têm nome depois das obras, ou melhor dizendo, depois da obra chamada Física. Ou seja, então o nome, a origem do nome, tem uma questão meramente espacial, de local, de localização. Então você tem a física, e depois da física, Andrônico de Rhodes colocou por nome, não tendo nome, colocou por nome metafísica, ou seja, depois da física, um nome simplesmente de origem espacial. Entretanto, todavia, nesses tratados que têm por nome metafísica, Aristóteles trata de assuntos que, de uma certa maneira, tem uma relação com o próprio nome. Uma vez que Aristóteles, nestes tratados, trata a respeito dos primeiros princípios, ou seja, da questão ontológica dos entes, todos os entes em geral. Aristóteles, em nenhum momento da obra desses tratados, Aristóteles fala a respeito deste termo, metafísica. Entretanto, todavia, Aristóteles usa o termo de proto-filosofia, que quer dizer filosofia autêntica, ou seja, filosofia primeira. Portanto, metafísica, que ganhou este nome por Andrônico de Rhodes, esses tratados trata a respeito da filosofia primeira, dos fundamentos da filosofia. O filósofo René Descartes, ele tem uma forma imagética de representar como que se estrutura o conhecimento, ou melhor, como se situa os conhecimentos. Descartes fala que a filosofia é como uma árvore. A filosofia é uma árvore. O tronco dessa árvore, Descartes fala que é a física. Os ramos são todas as outras ciências, como medicina, mecânica, a moral, a ética, enfim. E o que vem ser a metafísica? Onde ela se situa? Descartes vai dizer que a metafísica é ou são as raízes dessa árvore. Portanto, a metafísica é aquilo que fundamenta a filosofia. Ora, se a metafísica é a raiz, podemos dizer então que a metafísica trata dos primeiros princípios, ou seja, da essência das coisas. Uma árvore é uma árvore. Mas por que que ela é uma árvore? Percebe? Existe uma essência de árvore na semente, por exemplo. A semente é uma árvore em potência. Ela não é ainda uma árvore, ela é uma árvore em potência. Ela é uma semente, né? Ela está em estado de semente, mas ela é uma árvore em potência. Então, ela tem essencialmente dentro dela a questão ontológica de se transformar numa árvore. Em suma, metafísica trata da questão do ser doente, da questão ontológica, da questão das essências doentes, ou seja, por que algo é da maneira que é, percebe? Então, metafísica vai tratar sobre isso. Então, metafísica é um ramo da filosofia, está dentro da filosofia. Claro, na árvore imagética de Descartes, a metafísica é a raiz da filosofia. Mas eu digo assim, de modo geral, de forma a ficar mais didática, a filosofia ela trata sobre vários assuntos, sobre a ética, sobre a moral, sobre a justiça, certo? E a metafísica é um ramo da filosofia que trata sobre os primeiros princípios. Portanto, a metafísica ela fundamenta a própria filosofia. Porque enquanto que a filosofia vai tratar sobre as questões éticas, da justiça, da liberdade, a metafísica vai tratar sobre a questão das essências destas coisas. Por que que elas são da maneira que são? Quando eu digo o gato é,
Então, eu digo que ele é um gato. Portanto, o que faz o gato ser um gato? Tem essa questão essencial. Nós reconhecemos um gato. Uma criança reconhece o gato. Basta que você ensine uma única vez. Se você colocar um monte de animais ali, parecidos, a criança vai olhar e vai dizer: é um gato. Vai saber identificar. Então, o que faz um gato ser um gato? Percebe? Essa é a questão que a metafísica vai tratar, da coisa em si, daquilo que é em si mesmo. Espero que essa minha explicação tenha, pelo menos, clarificado as ideias que você tinha a respeito do que é metafísica. Ok? Então, até a próxima.